Olá, tudo bom? Eu sou a Larissa Figueiredo, eu sou coordenadora do Filmworks aqui na Academia Internacional de Cinema. E eu vim aqui para falar para você em um minuto o que é o Filmworks. O Filmworks é o nosso curso técnico, de duração de dois anos, dividido em quatro módulos criativos. O objetivo desse curso é que você aprenda cinema através de um contexto afetuoso, de troca constante, de prática cotidiana junto com alunos e alunas de todos os outros semestres e também de outros cursos aqui da Academia Internacional de Cinema. Então o objetivo desse curso é a troca... É a comunicação e a prática. Então, se você quer aprender cinema dentro de um contexto como esse, entre no nosso site para saber um pouco mais, tá bom? Espero vocês aqui.